Olá, pessoal, muito boa tarde. Sejam muito bem-vindos e bem-vindas ao canal do YouTube do MM Gerdau, Museu das Minas e do Metal, e ao museu, né? Hoje a gente promovendo aqui mais uma visita virtual mediada ao vivo, mas essa é muito especial porque ela é prédio rosa. A gente tem um carinho enorme por esse edifício histórico de Belo Horizonte, que é a nossa sede, a nossa casa, que vai completar 124 anos daqui uns dias, daqui 10 dias, no dia 12 de dezembro, aniversário de Belo Horizonte, a nossa capital, esse prédio centenário que a gente tem muito orgulho de ocupar aqui com o museu. E para falar um pouquinho, fazer essa visita virtual mediada especial do Prédio Rosa, eu vou chamar o Rangel Salles, que é o nosso educador, o mediador que vai estar conosco, que vai guiar vocês por essa visita ao prédio. E especialmente hoje a gente está fazendo um recorte especial sobre as intervenções arquitetônicas que o arquiteto Paulo Mendes da Rocha fez no prédio. Para quem não sabe, ele foi responsável por adequar esse prédio, que era a Secretaria do Interior, depois passou a ser Secretaria de Educação, antes de ser museu. Ele adequou todo esse prédio aí nessa passagem entre passado e presente e futuro e fez intervenções belíssimas aqui no nosso prédio, que vocês vão conhecer um pouquinho mais sobre elas agora nessa visita virtual mediada em homenagem ao Paulo Mendes da Rocha, que nos deixou, infelizmente, em maio deste ano. Então, eu vou chamar o Rangel. Cadê você, Rangel? Oi, pessoal. Muito bem, bem-vindo. Antes de passar Olá. para o Rangel, eu queria me autodescrever e vou deixar o convite também para o Rangel fazer isso logo mais. Eu sou uma mulher branca, de cabelos curtos, um pouquinho assim na altura do ombro, pretos, pouco ondulados. Hoje eu estou usando uma blusa branca com alguns detalhes azuis, um fone de ouvido branco. Hoje estou aqui no museu, na nossa sala, tem uma parede branca atrás de mim. Meu nome é Paola Oliveira, sou gerente de relacionamento institucional aqui do museu. Sejam todos muito bem-vindos. Eu volto daqui a pouquinho para me despedir de vocês e deixo vocês na companhia do Rangel e dessa visita maravilhosa que vai acontecer agora, Rangel. E além de te dar boas-vindas, já te convido a você a fazer sua autodescrição. Ok, Paula, obrigado. Boa noite a todo mundo. Que bom que vocês estão aí com a gente. E aí, primeiro, minha autodescrição. Bom, meu nome é Rangel Salles. Eu sou um homem preto, da pele, pele de cor preta. Uso cabelo Black Power, né? Daquele bem grande. Meu cabelo ele é grisalho, assim como minha barba. Não dá para ver porque eu estou de máscara, para quem está me vendo por aí. E estou com a blusa preta, que é o nosso uniforme aqui do museu, que vem com um desenho da nossa fachada. Ok? Bom, primeiramente, o foco da nossa visita hoje, apesar de ser a intervenção feita pelos arquitetos Paulo e Pedro Mendes da Rocha, a gente quis falar um pouquinho sobre esse prédio, né? O prédio Rosa, pessoal, ele foi construído e inaugurado aqui em 1897, juntamente com a fundação da própria cidade. E pensando que nós estamos aqui também, para quem não conhece, mas também para quem conhece, estamos aqui na Praça da Liberdade, região Centro-Sul de Belo Horizonte, onde todo esse complexo, a maior parte desse complexo, ela foi inaugurada nesse período. Mas aí pensando, o que que era, de que se tratava? A Praça da Liberdade, primeiramente, ela é uma representação do poder aqui da capital. E face aqui, a partir do projeto arquitetônico, aqui dessa praça, um núcleo administrativo da nova capital. Então, aqui na praça, os prédios que aqui habitam são prédios administrativos. Nesse lugar, funcionava primeiro a Secretaria de Interiores e depois a Secretaria de Educação. Só que dentro desse projeto arquitetônico, uma coisa que chama atenção pela própria Praça da Liberdade é que, apesar de ser uma praça, e nós somos mineiros, estamos tão acostumados a ver uma praça sempre no seu ponto principal, uma igreja, aqui a gente não tem uma igreja. No lugar da igreja, nós temos o Palácio da Liberdade. E não só o palácio, quanto aqui, que é a antiga Secretaria de Educação, quanto o nosso vizinho, que hoje é o Memorial Minas Gerais Vale, mas que antes era a Secretaria da Fazenda, ambos são projetos do arquiteto José de Magalhães.
Tá? Então, a gente pode dizer que o lado de cada Praça da Liberdade, ela foi projetada nesse período pelo arquiteto pernambucano José de Magalhães, inteiramente no estilo neoclássico do lado de fora e eclético do lado de dentro. Agora, primeiro, quando a gente fala dessa transição, né, do neoclássico, do eclético, etc., a gente precisa de pensar uma coisa. A Praça da Liberdade, então, o seu projeto arquitetônico, ele conversava com o futuro ou conversava com o passado? Em termos gerais, como a gente está no período da Nova República, uma das formas de romper com o que a gente tinha antes é justamente a ausência dessa igreja. Só que não se rompeu por completo. E por isso que, em termos gerais, a gente tem sempre essa característica básica trazida ou representada pelo neoclássico, que é a característica da simetria. Tudo que eu tenho aqui ao meu lado direito, a gente vai ter também do lado esquerdo. Essas colunas que vocês estão vendo aí, e quem está aí de casa nunca reparou ou que não conhece, por incrível que pareça, as colunas, elas não são de mármore. Pessoal, esse prédio é de 1897. A gente já tinha concreto nesse período, né? Então, tudo que vocês vão ver aqui em termos de revestimento para as paredes são pinturas feitas à mão. Mas antes disso, vamos dar uma olhada na beleza desse hall? Vou pedir a Bárbara, que vai ser a nossa companheira hoje aqui de filmagem, tá? Para focar um pouquinho no teto desse espaço. Galera, não dá para superar a beleza desse prédio. Sim, a gente que vem aqui todo santo dia, que conhecemos os outros prédios aqui da Praça da Liberdade, esse prédio é maravilhoso. Se vocês não tiveram ainda a oportunidade de conhecer, eu peço que venham, tá? E todos esses adornos que vocês estão vendo, né, eles são feitos aqui, são feitos em ferro fundido, assim como a escada, que a gente vai dar uma olhadinha nela daqui a pouco, né? E as pinturas que estão aqui sendo feitas são pinturas feitas à mão. Se vocês estão vendo aí, tanto a parte das colunas quanto das vigas, né, que parece ali pedra sabão, né, alguma coisa assim mais próxima de mineral, isso é pintura. Que loucura, né? Olha, além de ter um teto maravilhoso para a galera que está muito ligada às redes sociais, a gente também tem um piso que é extremamente instagramável, tá? Para quem já conhece, para quem já viu, né, o que a gente chama de ladrilhos hidráulicos. Esses ladrilhos hidráulicos, e é hidráulico pelo processo de produção, né, que já é utilizado uma prensa para poder a gente ter esses grafismos, né, esses grafismos são colocados, né, são inseridos diretamente na massa, né, diretamente na massa, então não é uma pintura superficial, e inclusive é um dos motivos que eles duram tanto tempo, né, é maravilhoso. E inclusive, pessoal, para a galera que vem visitar o museu, a gente tem sempre um momento em que o pessoal está fazendo uma foto, né, desse piso. Bom, aí a gente parte para um outro setor, né, para uma área que é muito vista aqui e que, obviamente, né, por questões de patrimônio, a gente não pode tocar, que são as colunas. Essa técnica, pessoal, ela é chamada de marmorização. Ok? Então, repito, essas colunas, elas são construídas em concreto, tá? E aí, se a gente chegar pertinho, né, a gente consegue ver, inclusive, as marcas de pincel. De longe, a gente acha, né, a gente acredita que essa textura, ela é feita aqui direto na pedra, mas não, isso é concreto. E durante todo o prédio, vocês vão achar uma parte, né? Só aproximar mais aqui. Uma parte, algum revestimento que é feito por esse tipo de pintura. Gente, é maravilhoso. E quando a gente fala que o prédio ele é de estilo eclético, a gente está falando que ele reúne uma série de tipos de acabamentos, como você sabe,
uma série de tipos de acabamentos, mas também uma série de estilos que vão compor todo esse projeto arquitetônico. E, inclusive, pessoal, se enquanto a gente estiver nos movimentando aqui, passarem pessoas e tal, se nós já naturalizamos gatos e cachorros em nossas lives, não se esqueçam, tá? O museu, ele está aberto. Então, os visitantes, eles estão por aqui. Então, fiquem tranquilos, vão aparecer pessoas aqui, tá? Bom, mas vamos seguir. Aqui, pessoal, depois que a gente já viu ali os ladrilhos hidráulicos, nós temos aqui duas intervenções que foram feitas no prédio, antes do projeto, né, do Paulo Mendes da Rocha. Então, uma delas foi a instalação do elevador, tá? Esse elevador, ele já é de estilo industrial, né? Então, é muito comum, inclusive, nas pessoas que conhecem aqui Belo Horizonte, né? Porque ele é de estilo Art Deco. Então, é o que ele garantia aqui o acesso aos pisos de cima. Só para vocês terem uma ideia, o nosso pé direito, ele tem quase 6 metros de altura. Então, quando a gente fala assim, vamos lá no primeiro andar, equivale a quase o que nós temos hoje nos nossos andares únicos. Então, é como se a gente estivesse subindo, na verdade, 2. Então, o pé direito aqui é muito alto. Então, para garantir o acesso, né, a gente precisava de um elevador. Né? Esse elevador, ele foi restaurado, foi reformado e ele está ativo. Então, né, hoje ele é destinado a pessoas com mobilidade reduzida, né? É um dos elevadores, né? E também tem, daqui a pouquinho a gente vai conhecer o elevador, que é o que a gente utiliza mais, que cabe aqui nas pessoas. Bom, enquanto eu estava falando, vocês devem ter visto aí atrás de mim essa escadaria maravilhosa, né? Essa escadaria, ela é construída em um estúdio que vem da Alemanha, ou antes, né, falava-se que era um presente do rei da Bélgica, e um monte de mitos, né, que são gerados em torno dessa escadaria. Mas, em termos técnicos, em termos práticos, essa escadaria, ela é projetada, fabricada, montada, desmontada, transportada, né? Ela é embarcada da Alemanha para cá. Ela é trazida para cá em 1897, lembrando, pessoal, que estamos em Minas Gerais. Minas Gerais não tem mar. Então, ela é embarcada via férrea e depois ela é trazida para ser reinstalada aqui na Praça da Liberdade. Muito se fala também que essa escadaria, ela lembra ali a escadaria do Titanic, né? Falou, nossa, parece aquela escadaria e tal. Uma diferença é que, ao contrário da escadaria do Titanic, ela vai ter uma quantidade imensa de adornos forjados a ferro, né? E uma curiosidade. Todos esses adornos, lembrando que eles são forjados a ferro, né? Se a gente, daqui a pouco, a gente dá uma voltinha aqui para a gente ver, eles refletem muito do estilo neoclássico, tá? A escadaria também ela reflete o próprio estilo, principalmente pela sua simetria. Se você tiver o centro dela, o que está do lado direito é igual ao do lado esquerdo. E aqui atrás, vou pedir a Bárbara para dar um pulinho aqui, uma das coisas que sempre me chamaram muita atenção dentro de todo esse processo, né, de fabricação, mas sobretudo desse processo de ornamentação, é que essa escadaria ela tem rosas. Às vezes passam despercebidas. Mas rosas em seus três estágios. A gente vai ter as rosas abertas, né? A gente vai ter as rosas aqui em botão ainda. E em alguns pontos específicos, a gente vai ter isso só lá em cima, né? Mas acho que aqui embaixo a gente tem mais uma. Cuidado com a degrau aí, Bárbara. A gente tem algumas rosas mortas. Então, dentro de todo esse projeto, houve o cuidado de se tentar reproduzir a natureza, mesmo a gente ainda experimentando o processo industrial, que era o processo de forja usada nesse período. É maravilhoso, né, pessoal?
Bom, agora pensando, esse prédio, ele é de 1897. Vocês devem estar vendo aí o nível de trato, de cuidado, né, de conservação. É preciso entender que ali por volta de 2006, que é quando o Paulo Mendes da Rocha ele é chamado para poder fazer o projeto, essa intervenção, lembrando que inclusive o Museu das Minas do Metal é a primeira obra dele aqui no estado de Minas Gerais. Esses espaços, os equipamentos aqui da Praça da Liberdade, eles estavam literalmente saindo daqui para uma outra obra que é de outro arquiteto, dessa vez de Oscar Niemeyer, para quem conhece aqui Belo Horizonte, cidade administrativa que fica pertinho do aeroporto. Todo esse centro administrativo, esse centro de poder aqui de Belo Horizonte, sai daqui e vai lá para perto do aeroporto. E quando se chega lá, esses espaços, eles são convertidos em equipamentos culturais. Converter um prédio em equipamento cultural não é uma tarefa muito fácil. Por quê? Porque você precisa de pensar em acessibilidade. Você precisa de pensar também aqui em conservação. Né? Ele precisa de ficar inteiro bastante para receber visitantes. E a partir de 2006 é realizada essa conversão de um prédio que era um prédio histórico, né? Um prédio histórico, mas também era um prédio público administrativo em equipamento cultural. Então, a partir daí, o nosso maravilhoso prédio rosa, dono das suas 300 janelas, ele passa por um processo de restauração também. Então, refeita a pintura, a estrutura é restaurada, e a partir daí, ele passa por uma transição para o que nós temos hoje. Ok? Então, para vocês verem isso mais de perto, vamos dar um pulinho no nosso espaço contigo? Museu, pessoal, museu é um lugar vivo, tá? Então, as coisas acontecem, tá bom? Se tiver aí gente passando, coisa acontecendo. Pessoal, é como se a gente tivesse feito uma viagem no tempo, né? Nós saímos de uma parte histórica e viemos pousar agora no século XXI. Temos aqui agora um átrio, que é o nosso espaço de convívio, que é onde a gente consegue perceber claramente uma intervenção. Uma das características, a gente tem um espaço aqui, que para quem, por exemplo, é de São Paulo, vai se identificar lá com a Pinacoteca e com o Museu da Língua Portuguesa. Por quê? Característica do próprio projeto de Paulo Mendes da Rocha. E aqui, nesse espaço de convívio, uma das partes marcantes, justamente está lá em cima, está no teto, que é essa maravilhosa claraboia. Claraboia, com uma estrutura em V, que representa, que ela traz aqui a luz natural, né, para esse espaço de convívio, mas muito para além disso, ela também mostra uma característica estrutural e estética do trabalho de Paulo Mendes da Rocha. Ele é convidado para cá, para fazer o nosso projeto, em 2006. E junto com seu filho, é feita essa intervenção. De acordo com o que consta no projeto dele, é feito um anexo no formato de U. Então, quando a gente estiver lá em cima, eu vou mostrar para vocês justamente onde tem essa emenda, essa passagem da parte antiga, interior do prédio, para a parte atual. Maravilhoso, né, pessoal? E se vocês estão vendo algum tipo de movimentação e etc. aí, porque daqui a pouquinho vai ter evento aqui, tá bom? Bom, vamos seguir. Agora a gente vou mostrar para vocês uma parte onde tem justamente esse... É feita essa intervenção, né? Temos aqui um anexo, né? Estamos agora... debaixo de um espaço escográfico que a gente vai chegar daqui a pouquinho, tá bom? E uma das características muito grandes, né, do trabalho de Paulo Mendes da Rocha é justamente a utilização de aço e vidro. E aqui, hoje, pessoal, normalmente a gente começa a nossa visita lá fora, né? Mas, infelizmente, a gente não consegue controlar o clima, né? Então, nós tivemos aqui, caiu um pé d'água antes dessa visita começar, que vocês não têm noção. Então, a gente vai tentar mostrar o máximo possível do que mais chama a atenção desse prédio, que é justamente a escadaria, como? Pela própria escadaria, utilizando como modelo, tá? Então, aqui,
a gente começa a perceber, a receber essa intervenção, e pensar também o seguinte: um dos problemas que a gente tem, né, é um problema recorrente, inclusive, né, entre prédios patrimonializados, é justamente torná-los acessíveis, pensando que que as normas de acessibilidade, elas nascem ali por volta da década de 60, né? E aí, como é feito um tombamento de fachada, a gente não pode alterar a fachada de um prédio, né? Não funciona dessa forma. Então, como que foi feito aqui? Foi pensado o seguinte, tanto por dois motivos, tanto em termos estéticos, né? Porque a estética também ela é importante nesse projeto, mas sobretudo em termos funcionais, as intervenções elas foram feitas do lado de fora do prédio. Essa estrutura ela conversa muito com o que a gente tem, não só no próprio museu, mas como o próprio na própria Minas Gerais. A gente está no Museu das Minas e do Metal, a gente não pode esquecer disso. E essa estrutura metálica, sobretudo essas chapas vermelhas, essa estrutura metálica é feita com um chapa de aço de espessura de 5 milímetros, é feita para durar. E também revestido com pintura automotiva, também feita para durar. Então, o que a gente tem aqui é uma conversa de trazer o antigo para o século atual, mas também pensar que nessa intervenção que ela foi feita, que ela foi realizada aqui, que ela também seja tão secular quanto o próprio prédio. Legal, né, pessoal? Agora, a gente vai fazer um exercício, que é subir a escada, tentar subir a escada falando. Isso não é fácil não, viu, povo? Por aqui, pessoal, a gente consegue ter uma ideia da magnitude do que foi essa intervenção. O que nós temos aqui é apenas um dos lances de escada, né? A gente está vindo do primeiro pavimento, né? Do pavimento térreo para o primeiro pavimento, né? Para o segundo pavimento. E aqui a gente começa a ter uma noção do tamanho dessa estrutura. Subindo, falando um pouco menos, tá, pessoal, para não perder o fôlego. E aí vocês devem estar se perguntando assim: tá, você falou de acessibilidade. Você falou de tentar trazer ele para o mundo atual. Mas como é que fica o cadeirante? Quando ele vem aqui ao museu, será que ele usa aquele elevador antigo? Não. Essa obra, ela foi pensada para poder promover esse acesso, né? Então, para pessoas com mobilidade reduzida, cadeirantes, etc., foi pensada aqui numa torre, também construída com estrutura de vidro e de metal, e nela foi instalada o nosso elevador, tá? Então, toda essa intervenção, ela é feita aqui, na parte de trás do prédio. Então, é bem interessante porque por aqui também a gente consegue ter uma visão do que dá nome para a nossa cidade, que é sempre um Belo Horizonte, né? Daqui a pouquinho a gente vai ter uma visão maravilhosa. E o tempo resolveu colaborar, viu, galera? Estava imaginando aí que a gente ia fazer uma visita com chuva, tal. Parece que deu uma colaborada aí, né? Então, dá uma olhada na magnitude disso, pessoal. E aí, se a gente sai do nosso prédio rosa, agora a gente entra num espaço, né? Num espaço que ele é conhecido como o nosso inventário, né? E aqui, bem escondidinha, tá uma coluna estrutural. Essas colunas, elas vão se replicar aqui durante todo esse corredor, tá? E essa coluna, ela sai lá do nosso piso térreo e ajuda a sustentar o nosso terraço. É uma coluna aqui de mais ou menos 60 centímetros de diâmetro, tá? Toda construída em aço, e ela ajuda a sustentar esse piso. E ela aqui, ela foi estrategicamente escondida atrás de uma das nossas atrações, né? Mas esse corredor, pessoal, ele já faz parte desse anexo. Ou seja, a gente estava lá embaixo, na hora que eu falei assim,
nós vamos subir a escadaria, a gente estava embaixo desse lugar aqui, ok? Então, esse espaço, ele já faz parte dessa ampliação, e esse espaço, ele abriga a maior parte do nosso acervo mineral. Ou seja, é um momento em que a gente, muito para além de trazer o prédio para o nosso século, a gente começa também a dar uma nova atribuição para ele. E uma dica, se você estiver visitando algum prédio aqui da Praça da Liberdade, você quer descobrir aonde foi feita alguma alteração, dá uma olhada para o piso, tem que olhar para baixo. Essa variação, essa mudança que é feita aqui no piso, ela indica justamente aonde a gente teve alguma alteração. Para quem vai em outros prédios históricos aqui, que foram transformados em equipamentos culturais, a gente ainda tem a posição, às vezes, dos tacos. Tá? No nosso aqui é onde, exatamente onde acabava o prédio. Exatamente onde acabava o prédio. Vocês podem ver que tem, não sei se está dando para ver por aí, uma diferença na cor das tábuas. E daqui, depois, eu tenho a diferença na posição dessas tábuas. E a partir daí, nós vamos ter o quê? A nova parte do prédio, né? Que hoje, pelo menos nesse andar, abriga o nosso inventário aqui. Agora a gente segue, né, por esses corredores. Um corredor, hoje a gente tem poucos visitantes, né, dentro da estrutura urbana, né, estamos passando aí por uma pequena paralisação, né, de ônibus, então isso temos menos visitantes do que o normal, mas normalmente é um dos pontos destaque aqui, né, do museu. Inclusive, você que está me assistindo aí, se você ainda não veio, pessoal, estamos funcionando, tá? Sem agendamento prévio. A gente funciona de terça a sábado, tá? E logo, logo a gente vai poder, já fica um spoiler aí, a gente vai poder visitar o museu um pouquinho mais tarde, tá? Mas isso aí daqui a pouco a Paola conta para vocês, tá bom? Para vocês se lembrarem, né? O que a gente tem aqui, mais uma coluna estrutural. Então, essas colunas, elas vão ser postas sempre do lado de cá, né, do lado posterior do prédio, para sustentar a estrutura em U que foi projetada, tanto pelo Paulo quanto pelo Pedro Mendes da Rocha. Né? Essa estrutura em U é porque aqui a gente está falando da base dela. Tá? Nos corredores laterais, a gente vê isso muito mais claramente nos andares de cima. Nos corredores laterais, a gente vai perceber isso também, tá? Que aí é onde ela avança por essas laterais, tá? E acabam, assim, construindo mais uma parte do nosso projeto expográfico, tá bom? Agora, bora lá, que a gente falou sobre acessibilidade, a gente falou sobre tornar o museu acessível, né? A gente falou sobre tanta coisa, mas... Como trazer, por exemplo, o elevador, fazer com que o elevador, ele também faça parte de uma intervenção, mas faça parte de uma intervenção de uma maneira mais significativa. Né? Eu acredito que dentro desse projeto, é também um dos pontos que se destaca bastante, por quê? Porque optou-se aqui por construir uma torre, que obviamente fica do lado externo, também toda a estrutura de metal, só que de metal em vidro, e assim, pôde-se, então, criar um elevador panorâmico, lá do lado de fora. Bem legal, viu, pessoal? Aqui, ó, mais um detalhezinho, ó. Olha aí a diferença do piso de novo, ó. Olha aqui, ó, a largura da parede, que foi aqui retirada, para a gente dar origem para essa estrutura, né? E aí, quando a gente fala que a estrutura ela foi modificada em U, é porque ela avança ainda por esse espaço aqui, tá? Que ela foi alterada nesse período, tá bom? Vamos dar uma subidinha ali, pessoal? Vamos lá, Rodrigo? Música
agora, a gente vai ter a oportunidade, inclusive, de ver um pouquinho da nossa fachada, que a gente não pôde ver no início, né? Então, essa estrutura aqui, obrigado, Rodrigo, essa estrutura que a gente está aqui, essa estrutura, ela foi também adaptada, né? E ela fica aqui na parte posterior lateral do prédio, né? Então, ele é conhecido como prédio rosa, né? Justamente por causa aqui da sua coloração, né? E essa estrutura, ela é onde é feito esse acesso para pessoas com mobilidade reduzida, né? E também é o acesso normal aqui do museu. Então, a gente chega agora a essa parte e a gente consegue ver um dos nossos, das nossas áreas que fazem muito, muito sucesso, né? Inclusive, a gente tem uma exposição acontecendo, exposição temporária. E só para vocês entenderem um pouco dessa intervenção que foi feita aqui no prédio, né? Ela passa extremamente desapercebida, principalmente, pessoal, porque isso ficou muito oculto. Então, dentro do projeto discográfico, a gente não tem vestígios de onde é feita essa intervenção. Isso é bem interessante, inclusive, né? Então, se você visita, né, pela sua fruição natural aqui do prédio, você não percebe que a gente teve essa intervenção. Ah, mas vamos dar um pulinho aqui, no final desse corredor, que a gente tem algumas pistas, tá? Que dá para seguir aqui pelo prédio. Aqui, pessoal, se a gente for pensar na estrutura, né, na estrutura real, na estrutura antiga do prédio, né, a gente vai perceber que existem alguns acabamentos que foram deixados propositadamente para fora, né? Então, aqui, por exemplo, a gente tem uma parte da fachada do prédio que está exposta aqui. Agora, um detalhe que dá uma pista do que era é esse aqui. Bom, o nome natural é porta holandesa, né? A porta holandesa, normalmente, era utilizada em fazendas, né? Que o objetivo dela era para afastar os animais, para evitar que eles entrassem ali nas casas, né? Mas por que tem uma porta holandesa aqui, no meio do prédio? É porque nesse ponto, na verdade, tinha uma sacada. Então, alguns lugares aqui do prédio, a gente vai ter portas holandesas do lado de dentro. Mas é porque, na construção do prédio, na verdade, isso aqui virava para fora. Então, o espaço que a gente está, quando fala assim, ah, foi um projeto pensado numa arquitetura em U, é em U justamente por causa disso. Por quê? Essa lateral aqui, antes ela ficava exposta. E agora, com essa intervenção, é um dos pontos de acesso para o nosso espaço discográfico. Do outro lado, né? Do outro lado, a gente vai ter exatamente a mesma estrutura, né? E foi uma forma bem interessante de manter também essa conexão do antigo com o atual, né? E aqui, por todo esse acesso, né, a gente começa, quando a gente começou a visita lá embaixo, né, a gente começa falando sobre o prédio, sobre a sua estrutura e etc., sobre o seu estilo arquitetônico e tal, tal. Depois de um certo tempo, quando a gente passa um período maior, imerso aqui no prédio, a gente até esquece do tipo de arquitetura na qual ele foi projetado. Por quê? Porque pelo projeto, né, expográfico de Marcelo Dantas, que também trabalhou, né, Pinacoteca, Museu da Língua Portuguesa, é trabalhado de uma maneira extremamente imersiva. Os ambientes, eles são construídos de uma maneira de que a gente não consegue mais fazer essa conexão com o que tinha
lá do lado de fora. Então, todo esse espaço expográfico que a gente tem aqui, ele justamente faz isso. Ele nos remete a um outro lugar. Nos remete a um outro tempo. Aqui, a gente tem uma escultura que ela é denominada língua fiada. Essa escultura, ela ficava do lado de fora. Ela é justamente da época onde o prédio rosa, ele começa a se transformar em Museu das Minas e do Metal. Ele ainda não era o Museu de Mineralogia, e ela é trazida para cá. E ela está exposta num lugar de destaque aqui, né? E que faz justamente essa conversa com a, com o tema central, né? Do que é tratado aqui no museu, né? É uma escultura em aço inox, né? Que está aqui nessa sala de destaque, é, completamente revestida em cobre. Agora, imaginem, para quem está lá do lado de fora e vê um prédio histórico, não consegue imaginar que aqui dentro a gente vai ter esse tipo de espaço e esse tipo de estrutura. É muito interessante quando a gente consegue perceber o trabalho e o esforço que é um projeto arquitetônico. Projeto arquitetônico, sobretudo um projeto tipográfico, ele precisa de garantir exatamente isso que a gente está fazendo aqui. Ele precisa de garantir a fruição, que é onde você sai de um espaço e vai para o outro. Sente-se impressionado, inclusive, né, pessoal? É impressionante essa visão dessa sala, né? Sente-se impressionado, sente-se acolhido, sente-se com frio, sente-se com medo. Isso tudo faz parte da experiência de quem normalmente visita um museu. Então, essa já vai uma dica. Se você quer experiências diferentes e, o mais legal, gratuitas, dá um pulinho no museu. Isso pode transformar a sua visão de a forma pela qual você enxerga a cidade, né? Bom, agora que a gente viu essa parte aqui, né? E a gente vai dar um pulinho ali no andar de cima para ter uma vista. Primeiro, conhecer um pouquinho mais de Belo Horizonte, do nosso Belo Horizonte, né? Mas um pouco mais, ver um pouquinho mais da intervenção que foi feita nesse prédio aqui. Bom, bora lá. Aí, Bárbara. Olha, pessoal, olha que primeiro esse momento, né? A gente está tendo um pôr do sol, tal, maravilhoso, né? Mas vejam o trabalho realizado com essa estrutura metálica. Olha esse trabalho em vidro. É realmente uma pena que, às vezes, a gente nem repara, a gente nem consegue visualizar a grandeza dessa intervenção justamente porque ela está na parte posterior do prédio. Né? Não que a gente quisesse colocar na parte da frente, não é isso. Né? A gente tem normas a seguir. Mas realmente é um trabalho muito bem feito. É um trabalho, é uma intervenção de uma complexidade muito grande, ao mesmo tempo uma simplicidade enorme. Né? Então, aos pouquinhos, a gente subindo aqui, para a gente ter mais um pouquinho dessa visão, né, do que é o trabalho, é, do que é esse projeto arquitetônico, né? E aí a gente vai falando um pouquinho menos também, para evitar de perder o fôlego. Mas é imaginar que não é só uma escada de incêndio. Não é apenas um acesso que ela é dado para que as pessoas possam passar de um andar para outro. Essa intervenção, ela tem sim significado. Essa intervenção, ela tem um peso no, na forma mais ampla, né, e semântica dessa palavra. Ela tem um peso, sim. Ela traz uma estrutura, mas ao mesmo tempo ela consegue fazer essa conversa do passado, né? Essa passagem ali desse museu, que ele já foi Secretaria de Interiores, depois ele torna-se Secretaria
da educação, e depois ele torna-se um hiato, né, porque não sabia ao certo o que ele iria abrigar, mas a partir daí, muito para além de garantir acesso, esse projeto, ele traz personalidade. Ele traz, ele dá ao Prédio Rosa, não sei se é aquilo que ele faltava, mas pelo menos ele garante, ele traz esse elo, sabe? Ele faz com que o Prédio Rosa, ele consiga conversar com o que a gente tem aqui em cima, sabe? É, faz com que o Prédio Rosa consiga se destacar aqui, na altura aqui dessa cidade. Faz com que o Prédio Rosa, ele consiga fazer parte dessa paisagem moderna, que ele consiga conversar com esse mar de aço, com esse mar de vidro, que ele consiga compor também o nosso Belo Horizonte. Que bom, sabe, que esse projeto ele conseguiu trazer o museu para esse lugar, principalmente pensando que os museus eles são aí, eles vão passar por mais um século, vão completar mais um centenário, mas, sobretudo, que eles não vão deixar que nós esqueçamos as nossas origens, que nós esqueçamos para que ele foi criado, sobretudo que a gente não deixe que a gente esqueça o que é o nosso patrimônio. Acredito, é óbvio, isso é uma opinião, acredito que, a partir do momento dessa conversa, né, de trazer o aço, de trazer a estrutura, né, de trazer esse peso metálico aqui para todo esse projeto, acredito que ficou muito claro onde o Museu das Minas do Metal deve estar e o que ele representa para esse estado. De verdade, não acredito que outro projeto conversaria mais com o que representa o Museu das Minas do Metal do que esse. E aí, automaticamente, já faço o convite também. Para quê? Se você gostou, se você curtiu, né? Se você se empolgou, e, sobretudo, se você ficou aí curioso, curiosa, para poder conhecer esse museu de perto, dá um pulinho aqui, gente. A gente tem aqui toda a infraestrutura para poder recebê-los, com segurança, é óbvio, se você estiver se sentindo confortável já para nos visitar, venha dar um pulinho aqui, venha conhecer o museu, para que a gente possa ver essa magnitude aqui de perto, tá bom? Gente, a gente vai finalizando o nosso encontro por aqui. De verdade, eu espero mesmo que vocês tenham gostado. Preciso agradecer aqui meus companheiros de jornada, Rodrigo, que está aqui nos apoiando, nossa cinegrafista sensacional, a Bárbara. Obrigado, Bárbara. E espero que vocês que estão nos acompanhando aí tenham gostado, ok? Paola, você está por aí? Olá, estou sim, cheguei. Obrigada, Rangel, muito bom. Obrigada a todo mundo que nos acompanhou aqui no chat, viu, que estiveram conosco, muito obrigada. Letícia Oliveira está falando aí, que lugar lindo, quero ir visitar novamente. Venha, Letícia, venha, que a gente está super abertos aqui, super disponíveis para receber vocês com todos os protocolos, toda a segurança. Queria convidar vocês, então, para além de conhecer o museu, para quem ainda não conhece, né, ver toda essa belezura que o Rangel acabou de explicar para vocês do prédio das intervenções do Paulo, para acompanhar no nosso site mmguerdal.org.br toda a programação de dezembro, que está cheio de coisa muito legal para acontecer aqui no museu esse mês. Tem programação especial de Natal, tem horário especial, o museu vai ter um horário estendido aí agora em dezembro, tem muita coisa, todas as informações estão lá no mmguerdal.org.br e nas nossas redes, @mmguerdal também. E é isso, fica o convite para vocês acompanharem a gente e a nossa programação, que está disponível nas redes, e a gente se encontra em qualquer momento, ou aqui no museu pessoalmente, ou em alguma tela, em algum arroba por aí. Muito obrigada, Rangel, Educativo, por essa visita, a vocês que nos acompanharam. Boa tarde, até a próxima.